Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, eu tô aqui com um motor de partida aí, ó, da Saveiro aí, geração 2. E o que acontece, pessoal? Esse motor de arranque, o cliente ia dar partida no carro. Às vezes o carro funcionava, às vezes o arranque conseguia atacar, mas às vezes ficava fazendo um barulho, como se estivesse moendo alguma coisa ali no arranque. Aí, pessoal, desmontando o arranque aqui, ó, a planetária dele, ó, que ele funciona com esse sistema aqui, que é até para facilitar também na hora da partida, fica mais leve. Tá quebrada, parte quebrada, então na hora ali de dar partida escapava e ficava fazendo esse barulho aí, não dava partida no carro. Beleza, pessoal? Tá passando por isso aí, ó, a Saveiro aí, motor AP, o Gol Bola também, tiver com esse barulho aí, ó, pode ser que seja o seu problema isso aqui, ó. Beleza? Valeu!